Fala galera, RafaHC aqui e hoje a gente vai jogar All-Star Fruit Racing, jogo de kart aí nos modos de Mario Kart, Crash Team Racing, ou seja, diversão pura. Antes de mais nada, claro, não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito, dá aquele like pra ajudar e bora lá. Aperte Enter, mas eu estou no controle, aparentemente ele não reconheceu o meu controle, então vamos no teclado. Boas-vindas, Starfleet, você quer iniciar o tutorial? Vocês me conhecem, né? Pra que tutorial, né? Offline, online, configurações, o que temos em configurações? Controles do jogo. Eu queria muito jogar no controle, senhor jogo. Por que eu não posso jogar no controle? Uma pena, né? O jogo tá em português, que é legal. Vamos lá, offline. Corrida personalizada, carreira. Seria a corrida personalizada. Poco Sunshine. Bora lá. Poco Nui. Não. Juiz. Combine poderes e se torne o mestre dos sucos. Corra, recolha itens e os seus poderes. Vai nesse daqui, Randall. Quantas voltas? 3 voltas. Selecionar pistões. Hã? Só dá pra ir no fácil. Número de veículos na corrida. Vamos de 10, né? Tá. Aqui tem os personagens. Ok. O que eu fiz? Por que virou tudo? Não entendi. Banana Rock. Agora que eu vi os nomes ali. Kiwi Blast. Pine Zuka, Roller Fish, Strawberry Wing, vamos de moranguinha, vai. Let's Fruit, ok. Um coco fresco é muito nutritivo. É uma importante. Foda-se, ele não me deixou ler. Olha que bananão ali na direita, coisa linda. Coconui Random Tree. Que porra é essa? Uma banana golfinho? Sei lá eu. Caralho, que jogo maluco. Beleza, vamos lá. Let's win. Ok. Tranquilo. Já me bateram ali, me deixaram pra trás. Não me deixaram pegar o power up. Eles pula? Não, não pula. Já tomei uma já. Obrigadão, hein, pessoal. Tá, como que eu solto o power up? Ah, é o tab. Opa, obrigado, hein. Tab não, espaço, gente, falei errado. Porra, não peguei ele. Só... Eita, caralho. Bem na hora que eu soltei o Power Up. Tá. Tá em primeiro, hein.
Pega que sai esse power up que eu tô aqui. Ah, era. Não sei se dava pra tirar pra trás. Ah, dá sim. Provavelmente não acertei ninguém, mas dá sim. É um escudo, acho. Devia ter guardado pra usar se atacassem algo. Tá, um furacão. Esse não deu pra mudar pra trás. É, eu caí no meu próprio furacão. Parabéns, hein. Tá. Última volta, hein. Tem uns cubos de gelo pra trás. Se eu perder no final, eu vou ficar muito puto. Ok. Boa. Certo, acho que ninguém me pega mais, né? É nóis. Vitória na tranquilidade. Corre mais, né, velho? Muitos anos de Crash Team Racing aqui, mano. Caraca, que jogo maluco. Certo. Sim, sim, sim. Vamos fazer uma autocorrida em outro lugar agora. Bom, bora lá pra outra corrida. Tá, Winter Kingdom. Vamos ver qual é que é desse aqui. Apple Pikes. Hand on Juster. Três voltas. É, eles não deixam selecionar no médio, difícil, né? Aí fica muito fácil pra mim, né? Fica fácil demais. Cheryl, Cherry Tornado, Shark Melon. Então, Shark Melon. Maracujazão. Bananona. Aí, Apple Pie. Vamos lá. Let's win. Já tá em primeiro. Muito fácil. É, a hora que eu soltei o escudo era tarde demais. Eita porra! O pessoal cortou um caminho ali. Tá, o ideal seria soltar isso daqui quando estivesse perto de alguém, né? Segura aí, meu querido. Quem já tá em primeiro? Quem? Adivinha? A melancia. Meu Deus! Caralho! Que porra foi essa, mano?
Eu não sei onde tá a pista. É, agora deu ruim, hein? Agora deu ruim, hein? Caí pra oitavo. Só porque eu disse que tava fácil. Tá, já tô passando todo mundo de passagem. Segunda volta. Segura aí, querido. Eu vi outro caminho ali agora. Tá, o que será que isso aqui faz? Boa! Então, né, meu amigo? Tá, temos tubarãozinho de novo. Vou segurar esse tubarão. Tá, não posso errar agora, hein, que ela, na primeira eu fiz cagado demais aqui. Ai, caralho. Beleza, beleza. Ficamos na pista, hein? Aprendemos a pista. Até a música acabou, começou de novo. Segunda volta, vamos pra última. Dá pra soltar pra trás esse bagulho aqui? Não? Esquecido, né? Peguei outro. Certo. Duas vezes, né? Três vezes. Tá, calma, de novo, quase errei aqui. Tá, não fiz um traçado muito bom não, mas estamos aí. Tô bem na frente, tá bem tranquilo. E é nóis. Na tranquilidade. Bom, tá aí, pessoal. Vamos encerrar por aqui. Esse aí foi o All Star Fruit Racing. É um joguinho bem simples e tal, mas é jogo de kart. Não tem como não ser divertido. Com os colegas, então, deve ser maneiro. É isso aí. Não esquece de se inscrever no canal, se não for inscrito, dá um like pra ajudar e a gente se vê numa próxima, beleza? Valeu!